Santo, santo, santo é o teu nome, Senhor. Bendito é o santo nome do Senhor. Bendito é todo aquele que vem em teu nome, Pai. Deus de poder e glórias, Deus de poder e maravilhas, Deus de poder e mistério. Pai querido, Pai amado, só o Senhor é soberano, majestoso, poderoso. Só o Senhor é digno de toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração somente a Ti, Pai. Ó Senhor Jesus, nós te agradecemos, Pai, por mais um dia na Tua presença, mais um dia de vida, Pai. Obrigado pelo ar que nós respiramos, obrigado pela nossa casa, pela nossa família, obrigado, Pai, pelos nossos filhos, obrigado, Pai, pela Tua graça, pela Tua bondade, pelo Teu favor, obrigado pelas Tuas misericórdias, Pai, que nos alcança mais uma manhã, Senhor Jesus, nos renovando, Senhor Jesus, renovando as Tuas misericórdias, Senhor Jesus, todos os dias. Oh, Senhor Jesus, a Tua palavra diz que a causa de nós não sermos consumidos é por causa que as Tuas misericórdias se renovam todas as manhãs, Pai. Obrigado, Pai, pelo Teu amor. Obrigado por nos levantar todas as vezes que nós caímos. Obrigado por nos amar quando nós menos estamos merecendo, Pai. Obrigado, Senhor Jesus, por todos os livramentos que nós vemos, que nós não vemos, mas que o Senhor está sempre nos livrando, nos guardando, nos protegendo, nos livrando de todas ciladas, Pai, de toda a maquinação do inferno, Senhor Jesus. Muito obrigado por todos os livramentos, Senhor Jesus, por livrar nossa vida, nossa casa, nossa família, Senhor Jesus, de toda a armadilha de Satanás, Pai. Oh, Senhor Jesus, obrigado, Pai, por nos livrar, Senhor Jesus. Obrigado, Pai. Aleluia, glórias a Deus. Oh, Senhor Deus, salva-nos dos maus, Senhor Jesus. Livra-nos dos homens violentos, Pai. Eles vivem planejando o mal e estão sempre provocando brigas. Oh, Senhor Jesus, nós clamamos a Ti nesta madrugada, Senhor Jesus, pedindo socorro, Pai. Nós suplicamos que nos ajude, Senhor Jesus. Nós levamos a Ti, Pai. Nós entregamos a Ti todas as nossas queixas, Senhor Jesus. Todos os nossos problemas, Senhor Jesus. Oh, Senhor Deus, nós clamamos a Ti. Vem depressa nos socorrer, Senhor Jesus. Nos escuta quando nós pedimos a Tua ajuda, Senhor Jesus. Recebe a nossa oração, Pai. Oh, Senhor Jesus, nós te pedimos, Senhor Jesus, controla a nossa boca, Pai. Controla a nossa boca, não nos deixe falar o que não deve, Senhor Jesus. Não permita que o nosso coração deseje fazer o mal, Pai. Nem que nós andamos com os que são perversos, Pai. Que nós não tomamos parte na maldade deles, Senhor Jesus. Oh, Pai, livra-nos dos homens violentos, Senhor Jesus. Daqueles que procuram fazer com que nós caia na desgraça, Senhor Jesus. Nos protege, Senhor Jesus. Oh, aleluia, aleluia, nos livra, Senhor Jesus, nos livra, Pai. Livra a nossa família, Senhor Jesus. Livra a nossa família, nos cobre com Teu sangue poderoso nessa madrugada, Senhor Jesus. Cobre a nossa casa, a nossa família. Oh, Senhor Jesus, levanta muros de fogos, Pai, em volta da nossa casa, em volta da nossa família, nos protegendo, Pai, de toda maldade, nos protegendo, Senhor Jesus, do homem mau e violento, nos protegendo de todo acidente, nos livrando de toda peste, toda praga, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus, nos cobre com Teu sangue poderoso. Pai, nos livra, Senhor Jesus, de todas as astutas ciladas do diabo, de toda investida de Satanás, Pai. Oh, Senhor Jesus, nos cerca, Pai. Nos cerca com uma cerca de espinhos, Senhor Jesus, nos separando de toda maldade disfarçada de bondade, Pai. Nos separando dos caluniadores, dos perseguidores, nos separando, Senhor Jesus, dos acusadores, dos traidores, Pai. Oh, Senhor Jesus, nos mostra, Pai, tudo que precisa ser mostrado. Tira as vendas dos nossos olhos. Tira todas as escamas, meu Pai. Em nome de Jesus, Pai, abre nossa visão, Senhor Jesus, nesta madrugada, Pai. Abre nossa visão, Senhor Jesus, para nós enxergarmos, meu Pai, tudo aquilo que está oculto, escondido.
Revela, Pai, revela o oculto, o escondido, o profundo, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, não deixe os seus filhos enganados e confundidos, Pai. Não permita, Pai. Não permita que eles sejam enganados e confundidos, Pai. Traz luz às trevas, Senhor Jesus. Traz luz, Pai. Traz clareza, Pai. Tira todo engano, todo embaraço, todo sofisma. Vai tirando, Pai, tudo aquilo que não provém do Senhor, Senhor Jesus. Livra a nossa casa, Senhor Jesus. Livra, Senhor Jesus, dos perseguidores, Pai, dos acusadores. Oh, Pai, pega o teu machado de guerra, pega a tua lança e luta contra os que nos perseguem, Pai. Nos dá a certeza de que vais nos salvar, Pai. Que sejam envergonhados, derrotados e humilhados aqueles que nos perseguem. Oh, Senhor Jesus, faz justiça pelo teu povo, Pai. Teu povo clama, teus filhos clamam por justiça, Pai. Socorre, Pai. Socorre, Senhor Jesus, porque a tua palavra diz que o nosso socorro vem do Senhor Jesus. O nosso socorro vem de ti, Pai. Nos socorre, Senhor Jesus. O Senhor é o advogado, um advogado fiel. O Senhor é o justo juiz, Pai. E a vingança não pertence a nós, a vingança pertence somente ao Senhor, Pai. Faz justiça pelos teus filhos, Pai. Nós clamamos nessa madrugada por justiça, Pai. Mostra tudo que precisa ser mostrado, Senhor Jesus. Mostra, revela o oculto, escondido, Pai, em nome de Jesus, Pai. Não permita que sejamos enganados e confundidos, Pai, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Que todo mal seja revelado em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Nós clamamos pelo sangue de Jesus na nossa casa. Nós clamamos pelo sangue de Jesus na nossa família, na nossa saúde. Oh, Senhor Jesus, porque o teu sangue é poderoso, Pai, para queimar toda maldade, para queimar toda obra das trevas, para queimar toda obra maligna, Senhor Jesus, queima. Queima, Senhor Jesus, vai queimando, vai dissipando toda macumba, toda feitiçaria, todo ocultismo, toda magia negra. Queima, queima, Jesus, toda feitiçaria, queima os feiticeiros, queima toda bruxaria, toda amarração, toda simpatia. Queima, Senhor Jesus, toda palavra de derrota. Vai queimando, Senhor Jesus, toda maldição hereditária. Nós renunciamos hoje, em nome de Jesus, nós renunciamos, nós rejeitamos toda herança maldita. Toda herança maldita. Oh, Senhor Jesus, nós renunciamos todos os pecados hereditários, Senhor Jesus. Nós te pedimos perdão, Senhor Jesus, pelos pecados dos nossos antepassados, Senhor Jesus. E nós rejeitamos, em nome de Jesus, toda herança maldita, em nome de Jesus. Nós tomamos posse do DNA do Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus, nos dá o seu DNA, Pai. Oh, Senhor Jesus, tira toda maldade, Senhor Jesus, dos corações, Senhor Jesus. Tira toda maldade, que toda maquinação do inferno seja cancelada agora em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai, vai quebrando todo impedimento, derrubando as muralhas, destruindo todas as barreiras nessa madrugada, Pai, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, nós cancelamos toda obra das trevas, nós declaramos que todo decreto de morte está sendo cancelado, anulado, destruído, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós declaramos que a miséria já está sendo cancelada, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, anulada. Em nome de Jesus, e tudo aquilo que estava travado está sendo liberado em nome de Jesus. Em nome de Jesus, porque nós declaramos que a nossa família é do Senhor Jesus. Nós declaramos que os nossos filhos são do Senhor Jesus. Nós declaramos, Pai, em nome de Jesus, que o Senhor é a nossa luz e a nossa salvação. Oh, Senhor Jesus, no dia da angústia, da tribulação, Senhor Jesus, é no Senhor que nós nos refugiamos, Pai, porque o Senhor, nosso Senhor, é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, o nosso socorro bem presente, Pai. Oh, Senhor Jesus, o nosso socorro não está no homem, nosso socorro não está nos nossos vizinhos, nosso socorro não está na nossa família, o nosso socorro não está no médico. Oh, Senhor Jesus, nosso socorro está no Senhor, Pai, no Senhor.
porque o Senhor é o médico dos médicos, o médico por excelência, o médico que opera sem pôr as mãos, Pai. Opera um milagre nessa manhã, Pai. Opera um milagre, Senhor Jesus, nesta madrugada, em nome de Jesus, na vida dos teus filhos, Pai. Oh, Senhor Jesus, sopra o fôlego de vida. Nós sopramos vida, vida, sopros de vida, sopros de vida, sopros de vida. Que toda enfermidade hoje está sendo destruída em nome de Jesus. Em nome de Jesus, na autoridade que há no poder do nome de Jesus, nós declaramos falido todo o projeto das trevas, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, que todo choro cesse hoje, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, nos cobre com o teu sangue poderoso, meu Pai. Oh, Senhor Jesus, coloca um novo cântico na nossa boca, meu Pai, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, muda o cativeiro, Senhor Jesus, muda a nossa sorte, Pai, em nome de Jesus, Pai. Faz tudo novo, Senhor Jesus, muda, Senhor Jesus, a história dos seus filhos, Senhor Jesus. Remove a pedra, Pai. Remove toda a pedra de tropeço, tudo aquilo que faz seus filhos tropeçarem, Senhor Jesus. Vai removendo, Pai. Liberta, Senhor Jesus. Liberta de tudo aquilo que não provém do Senhor Jesus. Liberta. Vai libertando, Senhor Jesus, de tudo aquilo que não te agrada, de tudo aquilo que não provém do Senhor, meu Pai. Oh, Senhor Jesus, faz um mover na vida dos teus filhos, Pai, para que eles venham ter um encontro genuíno com o Senhor, Pai. Se revela a cada um de uma forma especial, Senhor Jesus, nessa madrugada, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Cura, Senhor Jesus. Cura de todo sentimento contrário à tua vontade, Pai. Cura seus filhos, Pai, de todo sentimento contrário à tua palavra, contrário a teus mandamentos, contrário a teus princípios, Pai, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, meu Pai. Liberta, Senhor Jesus, de todo engano, de toda mentira, de todo embaraço, Senhor Jesus. Vai quebrando, Senhor Jesus, tudo aquilo que não provém do Senhor, Pai, em nome de Jesus. Nós declaramos que toda arma forjada contra a nossa casa, contra a nossa vida, contra a nossa família, não prosperará em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E que toda língua que se levantar contra teus filhos, Pai, em juízo será condenada em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Que todo mal venha cair por terra, em nome de Jesus, Pai. Nós declaramos nessa madrugada o Salmos 23, que nada vai nos faltar, Pai. Nada vai faltar na vida dos teus filhos, meu Pai, na casa deles, Pai, em nome de Jesus. Que o Senhor os guia, Pai, os guarda e os livra de todo mal, Pai. Em nome de Jesus, nós cortamos agora toda falta, toda confusão, todo medo, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Eu cubro nosso lar, os nossos filhos, nossas finanças com o sangue de Jesus Cristo. Que todo o espírito de confusão, de divisão ou de miséria perde o direito de tocar nessas casas em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai, nós declaramos que nós habitamos no Teu esconderijo, Senhor Jesus. E nós escolhemos descansar em Ti, Pai. Não naquilo que nós vemos, não naquilo que nós sentimos, mas na Tua presença que nos guarda, Senhor Jesus. Pai, nós declaramos que o Senhor é nosso refúgio, a nossa fortaleza, e mesmo quando tudo parece instável, Pai, nós confiamos que o Senhor é quem nos sustenta. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Nos livra dos perigos que nós vemos e principalmente dos que nós não vemos, Pai. Guarda a nossa mente, o nosso corpo, os nossos filhos, a nossa casa, os nossos caminhos, Pai, todos os dias, Pai. Nós declaramos que nenhuma seta lançada contra nós vai prosperar em nome de Jesus, que todo ataque, toda armadilha e toda tentativa de nos parar que cai por terra agora em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai, porque o Senhor já deu ordem aos teus anjos a nosso respeito, Pai. Nós não andamos sozinhas, nós andamos guardadas, protegidas e direcionados por Deus, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai, eu te peço que o Senhor coloque uma gotinha do teu sangue, Senhor Jesus. Passa teu sangue, Senhor Jesus, nas nossas portas, nas nossas janelas. Oh, Senhor Jesus, nos livra, Senhor Jesus, de toda enfermidade,
de toda maldade, de toda peste, toda praga, Pai, em nome de Jesus, Pai. Nós cobrimos o nosso lar com o poderoso sangue de Jesus Cristo e nós declaramos que o mal não toca na nossa casa, nos nossos filhos, na nossa família, porque nós estamos cobertas pelo sangue de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Ô Senhor Jesus, coloca teus anjos nos 4 cantos da nossa casa, Pai, nos livrando, nos guardando, nos protegendo de todas maquinação do inferno, de todas as astutas ciladas do diabo, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Reforça as trancas das nossas portas, Pai. Reforça, Senhor Jesus, estabelece tua paz nas nossas casas, Pai, em nome de Jesus. Que nenhuma brecha permaneça aberta, que nenhum mal, Senhor Jesus, tenha acesso à nossa casa, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Ô, Senhor Jesus, nós declaramos, Senhor Jesus, que a paz que excede todo entendimento alcance os nossos lares agora, em nome de Jesus, curando todas as feridas, o emocional, dando um espírito inabalável de ousadia, de fortaleza, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Oh, Senhor Jesus, abre caminhos, Pai, onde não há caminhos. Oh, Senhor Jesus, abre as portas que precisam ser abertas, Pai, e fecha todas que precisam ser fechadas, Pai. Só o Senhor pode entrar onde nós não podemos, Pai. Só o Senhor pode entrar, Senhor Jesus. Entra nos corações de pedra, Pai. Dá um novo coração, coração de carne, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus, e abre portas, Pai, onde só tem paredes. Abre as portas, Pai, em nome de Jesus, Pai. Usa teus anjos para estar abençoando, Senhor Jesus, teus filhos. Envia teus anjos com a provisão, Senhor Jesus. Envia, Senhor, os teus anjos, Pai, porque o nosso socorro vem do Senhor, Pai. E quando nós precisamos de algo, Senhor Jesus, é no Senhor que nós pedimos, que nós nos recorremos, Pai. Ou não é no homem, Pai, porque o homem é falho, Senhor Jesus. Mas o Senhor nunca nos decepciona, o Senhor nunca nos abandona, Pai. Ô Senhor Jesus, envia teus anjos, Pai, com a provisão. Ô Senhor Jesus, com a resposta, Pai. Abençoa os teus filhos, meu Pai, nessa madrugada, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, porque muitas vezes nós achamos que vem da direita e vem e não vem, Pai, porque vem de onde a gente menos espera o nosso socorro, Senhor Jesus, porque o Senhor envia os teus anjos, o Senhor usa quem o Senhor quer, Pai, para nos abençoar, Pai. Oh, Senhor Jesus, nem sempre é de onde nós esperamos, Pai, mas é da onde o Senhor quer, Senhor Jesus. Da onde o Senhor envia, porque o Senhor sabe qual anjo que o Senhor vai usar para nos abençoar, Pai, em nome de Jesus, Pai. Oh, Senhor Jesus, envia teus anjos, Pai, com a provisão, Senhor Jesus, neste dia, Pai, em nome de Jesus. Envia, meu Pai, abrindo portas. Envia teus anjos abrindo portas, Pai, em nome de Jesus. Todas as portas que precisam ser abertas, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. E nos dê, Pai, dê aos seus filhos maturidade, Pai, para permanecer na porta que o Senhor está abrindo, Pai, em nome de Jesus. E discernimento, Pai, para discernir a porta que vem de Ti, Pai, em nome de Jesus, Pai. Que nós possamos acessar, Pai, essa porta em nome de Jesus, Pai. Libera, Senhor Jesus, nesta manhã. Libera, Senhor Jesus, o acesso aos teus filhos, Pai. Libera, Senhor Jesus, o acesso, Pai, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Glórias a Deus. Santo, santo é teu nome, Senhor Jesus. Bendito é o santo nome do Senhor. Bendito é daquele que vem em teu nome, Pai. Deus de poder e glórias, Deus de poder e maravilhas, Deus de poder e mistério. Muito obrigado, Pai. Obrigado, Senhor Jesus, pelas portas abertas. Obrigado, Pai, pela bênção recebida em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, nós declaramos que nós iremos cantar o hino da vitória, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, nós declaramos a vitória, Senhor Jesus, nos 4 cantos da terra. E nós declaramos que selado está a nossa vitória em nome de Jesus, em nome de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino,
e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, Pai, mas nos livra de todo mal, porque o teu reino é o poder e a glória para sempre. Amém. E amém, Senhor Jesus. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo de Deus, mas graças a Deus que já nos deu a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. E amém, Senhor Jesus.